E aí galera do YouTube, olha quem está de volta, Clayton Fiuza, trazendo mais um vídeo aqui no canal Clayton Fiuza, um vídeo de última hora. Pois bem, gente, vocês têm acompanhado aí o gabinete da Peppa, né? Aí uma série a respeito aí da deputada Joyce Hasselmann, com relação às os perfis fakes que ela pediu para Silvio Furtoso contratar. Bom, mas a história não é essa. O que aconteceu com relação a deputada federal foi o seguinte: ela acabou de ser destituída da liderança do PSL na Câmara. Ela que fez tanta confusão, fez tanta tramoia, tanta sujeirada em cima do, principalmente, deputado federal Eduardo Bolsonaro. Nem o PSL, nem o seu partido aguenta essa cidadã. O que foi que aconteceu? Ela foi destituída, demitida, escorraçada da liderança do PSL. Quem vai assumir é o também deputado federal, parece que é o Franceschini. Ele é que vai assumir agora a liderança do partido na Câmara dos Deputados. Aí muita gente está colocando aí a hashtag, né? Peppa caiu. Era para ter caído faz é tempo. Uma pessoa que não soube nem sequer fazer uma liderança no Congresso, perdendo todas as derrubadas de veto, indo contra tudo aquilo que o governo colocava, realmente é uma pessoa que nem sequer merecia ter sido eleita deputada, mas aproveitou a carona como os demais, né? Aproveitou a onda Bolsonaro, aproveitou a onda verde-amarelo e se promoveu, acabou sendo eleita deputada federal, caiu demais no melaço, né? Sentiu o gosto do melaço e o poder também subiu a cabeça e tá aí o resultado, né? Tá começando a casa dela cair, por isso que o povo colocou a hashtag Peppa caiu. Mas vamos aguardar aí mais notícias, né, com relação a essa novidade, né, que tá, é o top trend do Twitter, né, acho que é o top trend mundial, o hashtag Peppa caiu. Eita, esse é o nosso Brasilzão. Se você gostou desse vídeo, clique no gostei, se inscreva no canal, ative as notificações para receber novidades aqui no canal Clayton Fiuza, e também vamos aguardar aí para saber se o YouTube voltou atrás e vai colocar aí no ar a live do Caneta Azul. Ele gravou um depoimento triste, rapaz, ele gravou muito triste, muito chateado. A gente entende, né? É um trabalho, meu. 4 horas e 19 minutos, 28 dias para poder preparar uma live para acontecer o que aconteceu, realmente é muito triste. Eu espero que ele consiga, né, colocar sua live aí de volta no seu canal, e que já está chegando a 100 mil inscritos, né, aí o play de prata aí pro Caneta Azul, e já, desde já, né, ainda não recebeu, ainda não fechou 100 mil inscritos, mas parabéns aí por essa conquista. Deus e Cristo abençoe, muito obrigado a todos, até a próxima aí, tchau!